ter vergonha que é preciso vir um rapaz da Carregosa para trazer carros raros para o nosso canal. Que o amigo Fábio trouxe-nos aqui um Honda Acura. Isto é o quê? Acura. Acura Honda. É um Acura meio transformado para o Honda. Isto o dono, pronto, estava a fazer a transformação, eu vou completá-la também. Queria que isto ficasse o mais parecido possível com o DC5, só que com o volante à esquerda. O volante à esquerda. Pronto, e neste caso ainda está a começar o restauro. Estou à espera para daqui, só me falta algum material para fazer o restauro. E depois vamos começar a carregar o material. Leva ao restauro stage 1, stage 2 leva à carga. Então já sabem, a gente vai aqui falar do carro, fiquem por aí, assistam o resto do vídeo, vamos ouvir Veteco a cantar. Fiquem por aí! Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje andamos aqui com o amigo Fábio, que veio da Carregosa, como eu tinha dito no início. De Carregosa, não é? Da Carregosa. Não. Para nos trazer um Íntegra. Dito, não é bem, este no livreto não diz Honda. Não, diz Acura. Acura. Não, na marca diz Honda e no modelo diz Acura. Acura. Íntegra Type M. É o chamado RSX. Como o pessoal que conhece o puro RSX, e é um modelo que traz o famoso K20 A2. Este não é o genuíno Type R, que traz 220 cv, autoblocantes, baquês Recaro, etc, mas não deixa de trazer um bom motor, que é o K20 A2, conhecido a sua base, ou vá, a sua essência nos Civic Type R's. E aqui o amigo vai transformá-lo num genuíno DC5 do volante à esquerda. Material, já tens lá tudo? Material, ainda tenho os baquês. Já as baquês, vou montar. Baquês, tenho o volante com o símbolo da Honda. Já tenho a caixa para reparar, aquela caixa que tem aquele problema. A caixa do ar? A caixa do ar. Já tenho os discos da Brembo. De carga, tenho a centralina capa Pro. Está lá uma capa Prozinha que vais limpar bem. Prozinha, está lá guardadinha. E pronto, e o resto que agora estou a juntar é para fazer a pintura. A pintura toda mesmo, para ficar como se fosse um genuíno. Exatamente. Genuíno. De material agora, o que é que ele tem? Material agora tem filtro KN. Tem um KN ali de caixa, que pelo barulho vocês estão a ouvir que ele grita. Filtro KN, tem a linha de escape direta com a panela final MagnaFlow. Mas olha que o barulho é muito suave, meu. É, não... é. Olha, digo-te já que não me incomoda nada. Às vezes há a MagnaFlow que tem o barulho muito bom. Não. Muito suave. É assim, muito eu também não, ainda não sei a linha quanto é que está. Já compraste o carro, vinha com esta linha já? Sim, eu não sei se... Sei que 70 e... penso que é 71 ou 72, não é? Que é 3 polegadas, essa não é. É mais... É capaz de ser abaixo. É. O radiador é da Mitsu... Da Mishimoto. Mishimoto. Sim, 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 sim. E bom radiador, bom radiador. É, por acaso é bom. Pronto, mais de resto, penso que não tenho mais nada. Tenho a suspensão Kone Sport. Ele está no outro, regulável, regulável só na dureza, não tem na altura nem nada. Mas está rixo, ele está... Está um bocado, e está no mínimo. Não, mas porque ele está estável. Está estável, não mexe. Em condução é bom, mas isto apanhando assim um bocadinho de lombas, isto
parece quase pedra. É. Não, gosto do barulho. Tens uns bons pneus, não tens? Tenho, é um bom. Tá muito bom, muito bom. Está muito estável. A traseira não mexe. Não. Não mexe, não rabia nada a traseira, vai aqui muito estável. Que pneus é que tens? Hankook. O Hankook? É. Yeah. Olha, tu não tinha andado em nenhum, mas estou a gostar. Por acaso, quando comprei, ainda não fui a gostar. Estou a gostar, muito, muito estável. Eu na altura carro, muito até estava a pensar em meter Yokoyama, quando fosse trocar esse, mas tu, por acaso, sinceramente, tenho gostado mesmo de. Não, não, estou muito bom. São os 4 Hankook e são muito bons. Em termos de origem, este carro não tem. As baquês ditas Recaro, mas exatamente, tem umas baquês em pele com um apoio lombar praticamente idêntico. A gente fica aqui seguros, não saímos daqui, conseguimos curvar praticamente de igual maneira. Não são é aquela estética, exato, que o pessoal gosta de ver. Fica aquela... mais sim, racing, este está mais soft, como exato, se fosse um carro mais normal, não exato, está com o espírito R. Exato. Mas os bancos são confortáveis, não tenho razão de queixa. E são seguros, não andamos aqui a bandear. Eu, pá, pelo menos para a minha estrutura, estou aqui bem, bem encaixado. São atrás tem dois lugares, que é os ditos lugares, ter só por ter. Quem vai atrás não vai lá muito à vontade. Eu para mim até os tirava fora. É, isto é, basicamente isto é um carro para dois. Exatamente. Os quatro, se quiserem ir a sofrer, eles é que sabem. Mas isto é um carro para dois. Estou a notar, a caixa é mais longa que o normal. É. Isto aqui é assim, o máximo que eu já dei com isto foi 240, porque a quinta chega a 235, 240. Mas na Alemanha, foi uma vez que foste à Alemanha. Foi, sim senhor. Foi uma vez que foste à Autobahn e deste lá 240. Foi, sim senhor. Pois que eu estou a notar. Depois mete sexta e pronto, e mantém. É que eu estou a notar ali o trajeto que eu estou a fazer por norma, ando em terceira, quarta e estou a ir de terceira, às vezes segunda. Nota-se que a caixa é um bocado mais longa. Notei ali, na troca de primeira para segunda, por exemplo, se não puxares bem primeiro, ele sai fora de VTEC. Exatamente. Sai. E a terceira ele entra bem. É. Isso foi uma coisa, quando estava a vir do Algarve, mesmo a esticar as mudanças, ele saía-me do VTEC. Um bocadinho. Estava primeira sempre para naquela... segunda, se não puxares bem primeiro até lá abaixo, quando metes segundo ele sai fora e liga logo, exato. Vai e liga. É, este, assim, a caixa nota-se que é mais longa, por exemplo, que o Civic Type R. Pois, à velocidade, quando vá material, isto é velocidade. Eu estava a pensar em meter DC5, mas como gostava de meter um compressorzinho, eu pensei assim, esta deixa caixa dava jeito. Deixa estar. De extras, o carro tem o dito normal, o ar-condicionado, ABS, a direção assistida, aquelas coisas que a gente, já quando não tem já sente falta, pois. Já não é só aço, para andar no dia-a-dia. O ar-condicionado, direção assistida, dá sempre jeito. Mas se a gente conseguir conciliar esse conforto com este grito. É tão louco. É mesmo louco. Tá. É juntar o útil ao agradável. Epá, mas digo-te já,
fiquei super satisfeito com o carro a curvar. O pessoal diz que os íntegras curvam muito bem e não é mentira nenhuma, eles curvam mesmo muito bem, mesmo muito bem. O carro é muito estável. Já dos melhores carros que eu já andei a curvar, olha por isto. Muito bom mesmo. Olha, estou impressionado com este carro a curvar. Eu estou a notar em relação ao mesmo que eu andei aqui com um DC2, exatamente as mesmas coisas, estou a notar este muito mais estável. Muito mais estável. Noto perfeitamente que eu conseguia fazer muito mais rápido que não ia haver perigo nenhum. Exato. O carro é muito, muito seguro, malta. Este carro está a me impressionar. O carro curva muito, muito mesmo. Muito mesmo. O barulho é um vício dos diabos, não é? Isto lá na terriola. É sempre a gritar. Aquilo, é sempre a gritar. Aquilo é. Aquilo é a 500 metros. Lá vai ele. Aquilo faz-me quase bala. De bela aberta. Aquilo às vezes puxo lá para aí a 500 metros e chego a casa e o meu pai já andaste. Já andaste a fundo. Já andaste a esticar a bezerra. É o que eu disse. Surpreendido com o modelo a seguir do que a gente estamos habituados, que este modelo para achar cá é uma agulha no palheiro. Por acaso foi. Olha, é o segundo que eu estou a ver, é o segundo que eu estou a ver, é o do Bill e este. Se bem que o do Bill é um genuíno Type R. Este vai ser tornado um Type R. Bem, malta, espero que tenham curtido aqui do Integra aqui que o homem trouxe de bem longe. Para vocês verem, 320 km, pá, e vocês reclamam que não têm carros. Então quem traz os carros é de longe, pá. Vocês ganhem vergonha e tragam carros para a gente filmar, pá. Espero que tenham curtido deste vídeo, já sabem, subscrevam, partilhem, pá. Para a gente ter carros assim, convém que o pessoal veja e que o canal ande para a frente, senão o pessoal vem cá e depois vai ver o vídeo e tem 5.000 visualizações. Pá, não compensa, não pode. E o Integra Type R, um carro com este grito, merece ser partilhado. Gás! Bem, malta, aqui o rapaz deixa a gente fazer o nosso final de arranque parado e o Integra também tem launch control de origem. Oh.